taxa de transferência, ó. CPU usando 8%, 30 FPS, velocidade de gigabytes de transferência, ó, 2 mega e alguma coisa. Tá vendo? Quadros perdidos, nenhum até agora, tá vendo? Ó, 100% de aproveitamento. Perdida quando dá interrupção na rede. Aí demora em torno de uns 25 segundos, a live entra no ar. Aí tudo que a gente está falando aqui, você está ouvindo aqui. Aí se eu não quiser que a pessoa ouça, eu venho aqui.
Música.